Buen día. Gracias. ¿Puedo abrir? Buen día.
Bom dia.
Bom dia. Thank you.
Aqui um pouco errado. Se Jesus e Joseph, Maria fugiram sem ver ninguém, por que tem tanto povo? E bastante povo. Eles escondidos fugiram do Egito. Uh-huh.
Vou virar aqui um pouco. Thank you.
Thank you.
Thank you.
entender onde é a continuação da exposição ao subsolo. Eu vou seguir aqui reto, mas você está em frente ao café, tá? Agradeço. Bom dia. Onde é a entrada? Para cá? Você já precisou para cá? Sim. Bom dia. Thank you.
Minhas flores alimentadas, as ruas do meu país me pertencem. Mas nelas as casas já não existem mais. Vieram destruídas desde a infância. Seus habitantes seguem vagando pelo espaço em busca de abrigo. Eles moram na minha alma. Eis porque sou aqui, mesmo quando o sol se esforça para brilhar. Eu choro com uma leve chuva na noite. Ouve o tempo. E retina duas cabeças.
cumprem esses dois pastos, se cobriam de um orvalho amoroso, entrelaçados com o perfume e a rosa. Mas hoje eu sinto que mesmo quando recuo, vou seguindo para o alto portal, atrás do qual se decidem as muralhas, onde dormem dolores distintos e relâmpagos evanescidos. Só é meu o país que me encontra em minha alma. Só é meu o país que encontra em minha alma. Qual entre si passaporte, tal como em casa, ele vê minha tristeza e minha solidão. Ele me acorda no manto de uma pedra perfumada e me floresce em jardins. Minhas flores são inventadas. As ruas do meu país me pertencem. Mas nelas, as casas já não existem mais. E eram destruídas rios de infância. Seus habitantes seguem vagamente no espaço em busca de abrigo. Agradeço, bom serviço. Obrigada.